Essa a suíte da despedida, composta com base no tema da vitória, especialmente em homenagem a Ayrton Senna. Quadrilha da Fumaça, uma homenagem a Ayrton Senna. O corpo do piloto já baixou a sepultura. E este é o momento de oração para Leonardo, irmão Viviane, irmã, Dona Neide, a mãe de Ayrton, dormiu com os pais. Os dois caças que foram pilotados por Ayrton Senna vão ser batizados com seu nome, Senna 1 e Senna 2, por ordem do ministro da Aeronáutica. Não importa a religião, os brasileiros nesse momento se unem à família de Ayrton Senna da Silva em orações, em profundo respeito. Imagens do alto do cemitério do Morumbi, onde está sendo sepultado o tricampeão Ayrton Senna. Um ídolo mundial.